quem sofre na carne, pra quem sofre na alma. Alívio, peça ao Senhor, alívio pra esse sofredor. Meu pai olha pra quem tá doente, chorando de dor, tá enfermo, tá de cama, medicina já desenganou. Pra quem tirou cadeia, mas se regenerou, virou trabalhador, isso tem com preconceito. Abençoa, paizinho, quem trampa, quem se esforça, quem quer ouvir o sim. Quem foi maltratado, rejeitado, pecador, sem amor ela padece. A mãe que faz as preces, intercede todo dia pela sua família, pelo marido alcoólatra que chega e quebra tudo, pelo filho esforçado que se aplica nos estudos. Estende a mão, papai, muda a situação, meu Deus. Mova minhas águas, mova minhas águas, mova minhas águas, Senhor. Mova minhas águas.